Safira, vamos assistir uma série? Vamos assistir uma série? Eita, como ela tá, Wandinha. Safira, menina mulher, vamos assistir Wandinha? Safira, vamos assistir Wandinha, sobe aí. Eita, que é uma modelo. É a gente... Eita, cala a boca. Ninguém te chamou na conversa. A conversa não chegou nos lulistas. Tá aqui na Netflix e vamos assistir Wandinha. Eu tô muito Wandinha. Eita, que esse cachorro feio aqui. Muito feio, parece tu. Ela saindo do beco, Safira. Eita, toda branca, parece contigo, Safira. Eita. Oh, meu amor, gente, tá tão coisadinha. Peguei. Eita, mana. Sente o cheirinho, só o cheirinho. Vai ficar que nem o Flamengo, só o cheirinho. Safira, vamos colocar um capacete? Meu Deus, o capacete caiu. Ai, meu Deus, lá se foi R$600. Segue na rede vizinha. Quai, seu app de vídeos curtos.